Começou na pescaria, André? Olá, meus amigos pescadores que acompanham o canal PH Pescarias. Sabadão de pescaria aqui no Condomínio Garça. Algumas horas, né, pela manhã que nós vamos passar aqui, antes do almoço, ver se a gente pega uns lambaris. Como vocês têm acompanhado aí no canal, as pescarias que nós fazemos nesse lugar não têm sido muito boas. Tem saído uns lambaris pequenos, né? E a gente aguarda, espera para que melhore. Teve uma mudança climática aí também nos últimos dias, choveu bastante, fez frio, agora deu uma esquentada, mas hoje está ventando muito. Então tudo isso aí interfere na pescaria. Nós não sabemos como vai ser hoje, nós já estamos aí no tempo da piracema, né? Então os canoeiros pararam de passar e de colocar as redes aqui perto de nós. Vocês acompanhavam aí sempre, né? Que eles colocavam a rede bem perto de nós e atrapalhavam muito para a gente pegar os peixes maiores. Vamos ver se agora com esse refresco, né? Com esse descanso deles aí, se nós conseguimos pegar alguns. Infelizmente, gente, hoje está igual quarta-feira. Ou até pior, os lambaris estão muito pequenos. Eles roubam a isca o tempo todo. Mas a gente não consegue pegar, mesmo com anzolzinho e mosquito. Aí, ó. Leva a isca fácil, fácil. Aí, gente, com muita dificuldade, peguei esse aqui lá no rasinho. Eles estão desaparecidos aqui por enquanto. Joguei a ceva, né? Pode ser que daqui a pouco eles apareçam. Mas eles estão sumidos. Aí, ó, vamos voltar pra vida. Aí, esse agora melhora. Aí um lambarizinho. Na piracema, o lambari tem que voltar para a água. Pegou não, mas briscou aqui no milho. Bonito. Olha o tamanho do lambari. Como? Olha o tamanho do lambari. Está um pouco sem óleo. Joga aí, André. Tá sem óleo, ah. Picou no futebol. Vai pra vida. Mas... Ah, mas ele nadou lá. Vive com sem óleo. Aqui tá muito fundo nesse lugar, ó. Então a gente tem que pescar com a vara mais afundada. Essa da esquerda tem a linha bem comprida, mas essa outra não. Então eu tô afundando bem a vara dentro da água. Lá no fundo esse. Muito pequeno, hein? Olha o tamanho do lambari, gente. Muito pequeno. Aí, mais um, ó. Lá no fundão. Escapou. Já foi pra água. Aí ia soltar mesmo, né? Vamos lá, um anzolzinho minúsculo, um bichinho de laranja. Lá no fundão, ó.
que afundar para poder pegar. Eles estão muito lá embaixo. Aqui dá uns 4 metros de fundura, viu, gente? Nesse ponto que nós estamos pescando. Mais um, tá vendo? Ó, escapou. Mais um que não fisgou direito. Estão muito lá no fundo. É, peguei mais um, ó. Tá vendo? Estão muito lá no fundo. Demorou para descobrir isso. Mas também não tão grande, ó. Tamanhozinho de sempre. É muito pequeno, gente. Lambarizinho amarelo. A gente quer pegar os grandes para ter diversão, mas hoje tá difícil. Peguei um só maiorzinho, né? Aí, ó. Vai pra vida. Eu perdi um lá no milho. Sabe? Pequenininho, né? Hoje tá pequenininho. Mais um tambiu. Tambiu é o lambari amarelo. Vai pra vida. É, pegou no milho, técnico. Grandão. Um pouco maior, na verdade. Aí, gente, ó. Meu primeiro que eu consegui pegar no milho. Soltar ele aqui. Aí o tamanhozinho do anzol, ó. Pra pegar lambari mesmo. Mas os peixes estão pequenos demais. Até esse anzol tá difícil. Vai com a vida. Mais um. Está um pouquinho maior. Esse tá bonito, hein? Grandão. Aí, ó, esse é mais divertido pescar, gente. Sai uns grandão desse toda hora. Isso é pra vida. Peguei mais um. Tá difícil, hein, gente? E esse ainda peguei pelo queixo aqui, ó. Um lambarizinho bem pequeno. Aí, ó. Ô, gente, quando a pescaria tá boa, ninguém quer ir embora. Não é o caso de hoje. Hoje tá todo mundo com vontade de ir embora aqui, porque... Tá devagar, viu, gente? A gente insistiu bastante, mas agora já a paciência chegou no limite. Vamos nessa. É isso aí, gente. Terminou a pescaria. Hoje nós já veio meio desanimado, né? E aí foi aquele jeito. Até que saiu bastante lambari, sim, só que os lambaris estavam pequenos, né? Vocês viram aí. É, o André pegou na faixa aí de uns 15 lambaris, né, André? Por aí. Vocês viram aí os meus também. Não foi aquela pescaria que a gente aguardava, né? E a gente fica doido para entrar um piauzinho, um mandi, um antilápia, um peixe diferente. E acabou não entrando. Mas tudo bem. Vamos nessa, André? Vamos! É isso aí, gente. Muito obrigado aí por acompanhar mais esse vídeo. Logo a gente traz mais pescarias. André, na semana que vem eu quero ir lá no Silveira, hein? Ah, eu também quero. Pegar umas tilapinhas. Senão eu tenho que soltar tudo de novo. É. As tilapinhas a gente pode levar, né? Então vamos lá pegar aqui. Nós vamos lá pegar aquele tanto de tilápia. Um abração aí, muito obrigado por acompanhar. Falou!